quebrar esse valor civilizatório de que para ser feliz eu preciso acumular bens e posses e transferir a felicidade para objetos descartáveis e perecíveis. Porque não há fator mais determinante para a infelicidade de alguém do que o consumismo. Porque essa pessoa nunca estará saciada. Nunca, e nunca é nunca. O que tem de gente graúda, com closet abarrotado, carros, casas, espaços, depressiva, com síndrome do pânico, com ideação suicida, porque isso não serve para tapar a sensação de vazio que vem junto. São pessoas muito superficiais e infelizes. Elas não conseguem ter o prazo de validade do barato de possuir aquele bem estendido. No nosso projeto civilizatório, nós precisamos ter todos os produtos ou serviços com certificado, certificação e selagem. É o binômio fundamental. Certificação e selagem. Eu sei que vocês têm a resposta, eu vou provocar. Quando a gente fala por aí, eu gosto de dar essa cutucada. De onde vem essa madeira? Os produtos têm histórias por trás. Nós precisamos acessar essas histórias. O Brasil cultua o churrasco como uma celebração de fim de semana. A carne que as pessoas comem no churrasco pode ter cheiro de floresta queimada ou digital de mão de obra escrava ou infantil. Pode ser uma carne indigesta. Estamos ou não preocupados com isso? Queremos ou não mudar esse estado de coisas? Quando eu falo, temos que fazer mais e melhor, isso alcança um hábito trivial e banal, introjetado na nossa cultura perdulária, de comer muito mais carne do que a gente merece. Então, rodízio é um ritual macabro. Me desculpa, eu não sou vegetariano, eu não sou vegano, eu tento, e já reduzi bastante, está minha mulher de testemunha, consumo de proteína animal. A minha secretária do lar, que é nordestina, me cuida de mim muito bem, nos nutrientes, ela não entende quando eu peço arroz com shiitake. Ela não entende quando eu peço um tofu com brócolis. Ela olha para mim e fala, o senhor tem certeza? É a cultura que não muda por decreto, ela me boicota. Já brigamos em casa, eu falei, ô Nádia, eu já falei, em casa eu não quero comer carne. Carne quando é inevitável, a gente está num lugar, a pessoa está comendo, vamos comer carne, vai. Certificação e selagem para carne, certificação e selagem para madeira, certificação e selagem para tudo.